Olha que interessante essa notícia. Também peguei do G1. Adoro pegar notícias do G1, né? Porque aí eu tenho o aval da grande mídia, né? Como localização geográfica colocou a Bahia na rota do tráfico, né? Pra quem não sabe, a Bahia tá tendo muita morte nessas últimas semanas, né? Pra quem não sabe, a Bahia é um dos estados brasileiros mais perigosos, né? E que tem maior tráfico. A Bahia é complicado, tá? A Bahia é complicado. Mas nesses últimos dias aconteceu bastante mortes, tá? Já vou mostrar alguma coisa aqui pra vocês. Não de mortes, mas os números, tá? E eles estão falando que a localização geográfica tá colocando a Bahia neste problema, né? E aí eu tive que pegar aqui, né, cara? Eu tive que pegar o mapa pra ver onde é que é a Bahia. A Bahia aqui. E eles estão falando, né, cara, que ó, a localização geográfica colocou a Bahia na rota do tráfico, né? E aí o G1 tá falando aqui uma notícia, essa notícia é do dia de hoje, tá? Essa reportagem, eles mostram aqui apreensões de drogas, mostram várias coisas aqui, drogas, dinheiro e coisa nada do tipo, né, e tudo mais. E eles ficam falando aqui, né, cara, que ó, nesses últimos dias, ó, galera, nesses últimos dias deu muita morte, tá? Deu muita morte lá, deu, sei lá, tem um número aqui, tá? Tem um número aqui, eu acho que eu devo ter passado... Eu acho que eu devo ter passado pelo número de mortes que deu nos confrontos. Aqui mostra que ano passado eles prenderam, não sei, subiu 148% as prisões aqui, as apreensões de drogas e tudo mais, né, cara? Mas está tendo uma guerra lá na Bahia, né? E aí eles estão falando que é pela localização geográfica, né? Muita droga vem pra Bahia. E aí eu peguei e fui olhar aqui, né, cara? Eu falei, pô, vou olhar esse mapa do Brasil aqui, porque faz tempo que eu não olho o mapa do Brasil, mas... A gente tem aqui, então, né, os países aqui do lado, né, por exemplo, a Colômbia. A Colômbia é literalmente um narco-estado, né? 80% do PIB da Colômbia é cocaína, tá? Sabe no Brasil que a gente exporta minério de ferro, a gente exporta aí garotas de programa, a gente exporta várias coisas boas dentro do Brasil, né? E isso faz parte do PIB, né? Só que é uma porcentagem pequena. Mas na Colômbia, mais de 80% é só cocaína, é só droga, tá, irmão? E aí eu fico pensando assim, como que na Amazonas, Roraima, Rondônia, como que esses estados que estão mais próximos fisicamente de narco-estados, como a Colômbia, a Bolívia, como que esses estados aqui não estão em guerra por questão de tráfico, mas a Bahia, que é literalmente do lado oposto do Brasil, está. Daí você fala, não, é porque eles trazem droga da Colômbia... E aí eles traz pra Bahia, pra mandar pros outros países. E essa é a culpa da violência. E essa é a culpa da violência na Bahia. Eu vou mostrar qual que é a culpa da violência na Bahia. Queda de 28% nas apreensões de drogas marcam primeiros 8 meses do governo Lula. Olha só, Bolsonaro, vocês sabem que estava a Polícia Federal, estavam pegando pra dedéu narcotraficantes e aquela putaria toda, né? Já no governo do amor, já no governo do, né, de um possível novo narco-estado na América Latina, caiu 28% isso, né? E aí tem aqui, ó, o governo Lula registra queda na busca e apreensão de maconha e cocaína. Sério? Por que será, irmão? Eu realmente não estou entendendo isso, né? E aí nós temos uma outra notícia aqui. Dino, né, o Flávio Dino, né? Dino culpa a política de armas de Bolsonaro por violência na Bahia. No caso, Bolsonaro ele não liberou as armas, né? Todo mundo falava que Bolsonaro ia, assim, dentro das escolas ia ter aquelas bagulho de vender Coca-Cola, sabe aquelas máquinas de refrigerante? Ia ter máquinas com fuzil R-15, AK-47, lança-míssel, né? Para as crianças pegar e matar os coleguinhas, né? Não foi isso. Bolsonaro deu uma afrouxada e uma facilitada para pessoas de bem que passaram nos exames, que tem tudo certinho, poderem comprar armas legalmente, né? Mas ok. Flávio Dino tá culpando, então, o Bolsonaro pela violência na Bahia. Provavelmente aqueles traficantes que eu mostrei na última live, que estavam com fuzis, que estavam com esse tipo de coisa, provavelmente eles compraram essas armas dentro do governo do Bolsonaro, né? Tudo legalmente, tudo registrado, com certeza, né? E aí, agora, isso aqui é fake, nós temos o fato. Brasil tem a menor taxa de homicídios em 10 anos, segundo o anuário. Olha só que interessante, então o Bolsonaro ter afrouxado as compras de armas fez com que os bandidos, em vez de entrar na tua casa pra roubar e matar tua família, eles pensassem duas vezes, talvez esse cara tenha armas, e acabaram não entrando, né? Então tem essa informação, tá? Deixa eu ver aqui, cara. Olha que interessante isso. Flávio Dino aponta Bolsonaro como responsável pela onda da violência na Bahia. Olha que interessante, né? Então, só pra vocês terem uma ideia, Bahia não é só tem governo de esquerda lá faz 450 milhões de anos,
né? Mas a culpa é do Bolsonaro, né? A culpa foi do Bolsonaro e não de todos os governos de esquerda que tiveram aí no estado da Bahia, né? Então, o estado da Bahia, pra quem pesquisar aí os vídeos, tem bastante vídeo de troca de tiro entre a polícia, tem uns bonequinhos levando tiro de fuzil, que, né, quando bandido levando tiro de fuzil, cara, é uma das coisas, é um dos meus passatempos favoritos. Desculpa, talvez isso possa ferir a sua parede uterina, talvez isso possa deixar você aí, né, com a sua parede uterina latejante, mas desculpa, esse é um dos meus passatempos, não sei qual que é o de vocês, tá? Mas vamos lá, vamos continuar o nosso Fazuel News aqui, né? Ministro defende mão forte do Estado para conter a alta de combustíveis. Cara, como assim, cara? Como assim, velho? Como que o Estado vai ter mão firme para combater o preço de combustíveis? Comprando refinarias como a de Passadina, que a Dilma comprou uma refinaria por 40 bilhões lá de reais e depois vendeu por 2? Como que o Estado vai... Cara, não dá para entender, cara. É por isso que eu falo com todas as letras. Pra mim, esquerdismo e pessoal de esquerda é retardado mental. Porque não tem como tu controlar com mão de ferro o preço do petróleo. Teria como eles controlar com mão de ferro o preço do petróleo se nós tivéssemos aqui mais de 100% da produção brasileira e se nós fôssemos um dos grandes exportadores de petróleo do Brasil. Talvez teria como eles mexer alguma coisa no preço. Mas como a gente é um importador de petróleo, não tem como a gente... Eu vou importar petróleo. Eu acho que eu vou importar petróleo. Quanto você quer pagar, Brasil? Eu queria pagar 30 dólares o barril. Ai, ok, obrigado. Não é assim que funciona. O sheik árabe lá, meu, tá 92 dólares a porra do barril. Você quer por 92 dólares? Não. Então tem, desculpa, só tem outros 200 e poucos países que vão comprar essa merda. Não, mas o governo precisa controlar com mão forte, né? O governo precisa controlar com mão forte. Olha só o que é o governo de mão forte aí, ó. Lula diz que país não oferece riscos, mas queda de investimentos externo chega a 36% desde a sua posse. Cara, quem que vai colocar dinheiro no Brasil? Eu moro no Brasil e eu estou tirando o meu dinheiro daqui. Eu tenho investimentos no Brasil, eu tenho empresas no Brasil, eu tenho gente dependendo de mim dentro do Brasil. E eu estou tirando o meu dinheiro de dentro do Brasil. É óbvio que os investidores internacionais vão tirar o dinheiro do Brasil porque nós estamos aqui num governo socialista, mais socialista do que os outros governos socialistas dentro do Brasil, né? E que podem estatizar as coisas, que podem, com a mão de ferro do Estado, pegar e tentar fazer alguma coisa ali para com certeza prejudicar mais a economia do que ajudar, né? Deixa eu mostrar isso aqui, ó. Sob Lula, contas públicas têm o pior resultado para o primeiro ano desde do primeiro ano de mandato. Nenhum outro presidente teve as contas públicas tão negativas quanto o ex-presidiário teve. Faz o L, galera, porque é vocês que vão pagar isso com muita inflação, tá? Vamos ver aqui, cara. Ó, o STF definirá se... O STF decidirá se define tese geral sobre furtos de itens de pequeno valor. Já tem vídeo aqui no canal falando sobre isso, como isso funcionou muito bem lá nos Estados Unidos, né? Lá nos Estados Unidos isso funcionou extremamente bem, né? Botaram que quem roubasse até 900 dólares não iria pra cadeia. As empresas tudo fechando, os mercados fechando, porque as pessoas vão lá, enche o carrinho e sai de lá e tu não pode encostar neles, não pode fazer nada. Com certeza vai ser muito bem. Você vai trabalhar? Você é um otário? E eles vão passar aqui, até 500 reais não é roubo. Irmão, eu vou no mercado botar 498 reais no carrinho, vou passar e vou botar dentro do carro e vou embora. E aí, vai fazer o quê? Vai fazer o quê se não é roubo? Se não é roubo até 500 reais, vai fazer o quê, filho da puta? Tô no meu direito. Vou roubar também, vou ver o valor que eles vão colocar ali. Abaixo disso, eu não compro mais nada nesse Brasil. Entendeu? Vou só roubar. Vamos roubar, porque quem rouba, né? Quem rouba tem todas as benesses, né? E falando em roubar, né? Ministério da Igualdade Racial de Aniele Franco gastou metade das verbas de 2023 com viagens. Olha que interessante, né? Então você cria um Ministério da Igualdade Racial, né? Que prega a igualdade racial, e eles pegam que 6,1 milhões foram destinados para diárias e passagens dos ex-assessores, né, e do pessoal inteiro. Olha que interessante, o Ministério, como é que é? Ministério da Igualdade Racial, o que ele combate?
Então, não sei, talvez o monopólio do Airbnb, né, indo para outros hotéis e coisa nada do tipo, né, eu realmente não consigo entender, né, e é isso, para isso que acontece esse, para isso que faz, para isso que existem esses ministérios, né, é o Ministério da Igualdade Social pela Soberania, da Igualdade do Ser Humano, não sei o que lá, e o nome é muito bonito, o Estado tem esse superpoder, eles colocam um nome super bonito numa coisa e o resultado dele é roubar dinheiro de vocês, tá, mas essa parada do Haddad aqui, essa parada do Haddad, ela é interessante, né? Ela é interessante porque, ó, sob Lula, contas públicas têm o pior resultado para o primeiro ano de mandato. Isso aqui é interessante porque se a gente acessar o site do Impostômetro, né, impostômetro.com.br, isso aqui mostra a quantidade de imposto que foi já roubado da população brasileira, tá? E ano passado, falta cento e poucos bilhões, falta 130 bilhões, pelo que eu tava olhando aqui, falta 130 bilhões para a gente bater já a arrecadação toda do ano passado. E como que, ó, só pra vocês terem uma ideia, esse mês, nos próximos dias, né, nós vamos ter batido toda a arrecadação que foi feita no ano passado. Só que ano passado, a gente teve uma arrecadação menor do que está tendo nesse ano, entendeu? Então esse ano a gente vai arrecadar muito mais dinheiro e mesmo assim vai ter buraco nas contas públicas. Como assim? E esses números, eu vou fazer alguns vídeos específicos sobre isso, mas só para vocês terem uma ideia, isso aqui é trilhão, tá? Isso aqui é 2 trilhões 254 bilhões. Se tu pegar aqui 254 bilhões, o SUS custa 155 bilhões. O SUS inteiro custa 155 bilhões, tá? Aí se tu botar saúde, botar educação, botar não sei o que lá, sobra um dinheirinho aqui, tá? E para onde é que vai esse dinheirinho? Você sabe pra onde é que vai esse dinheirinho, né? Você sabe pra onde vai esse dinheirinho, não é mesmo? Então nós temos aí um Fazuel News com o desastre que tá acontecendo na Bahia. As contas públicas do governo que estão roubando mais a população, mas de alguma forma ou de outra estão vendo que estão ainda no prejuízo, né? Porque o Lula prega isso, né? Prega um Estado extremamente gigante, prega um Estado aí extremamente grande e menos liberdade pra vocês, mais dinheiro pra eles. É assim que funciona, cara. Essa quadrilha está empenhada em quebrar o Brasil financeiramente, tá?